Um conceito fundamental sobre as cores. As cores não pertencem aos objetos, nem às tintas ou às pinturas. As cores pertencem exclusivamente à luz. Sem luz, nada terá cor. Há cerca de 3 séculos e meio, o grande físico Sir Isaac Newton fez passar um feixe de luz do Sol através de um prisma de vidro, reproduzindo em um anteparo as cores do arco-íris. Concluiu ele, corretamente, que as diversas cores estavam escondidas na luz branca e as chamou de espectro. Para demonstrar sua teoria, construiu um disco dividido em setores e pintou cada setor com as cores que ele conseguia observar. Ao girar o disco rapidamente, as cores se misturavam, criando no olho do espectador a sensação de branco. Com os parcos recursos de que dispunha, Newton conseguiu provar que as cores pertencem, na realidade, à luz. Por algumas razões, o disco de Newton não reproduz a cor verdadeiramente branca. Vamos a elas. Primeiro, as cores pintadas no disco absorvem até 2/3 da luz incidente, o que escurece o resultado. Segundo, a divisão em 7 partes iguais está em desacordo com o que se sabe hoje. São apenas 3 as cores primárias. 7 não é múltiplo de 3. Terceiro, a cor laranja é uma cor terciária, proveniente da mistura de uma cor primária com uma secundária. Dando a essa cor o mesmo peso das demais, o resultado penderá ao laranja, como se pode observar a seguir. O espectro visível pode ser dividido em diversas formas, sempre em múltiplos de 3. Na parte superior, temos a divisão em 12 cores, o que inclui as cores terciárias. Note os pesos de 0, 50 e 100% para cada componente RGB, lembrando que R, red, significa vermelho, G, green, significa verde. E B, blue, significa azul. Um disco como o de Newton pode ser construído com apenas 3 cores. Usando RGB, como cada cor absorve as outras 2, teremos apenas 1/3 de branco para 2/3 de preto. O resultado será um tom de cinza. Observe. Usando o ciano, amarelo e magenta, teremos a reflexão de 2 cores para a absorção de 1, ou seja, 2/3 de branco para 1/3 de preto, resultando um cinza quase branco. Observe. Observe a seguir a diferença entre os tons de cinza obtidos com os 2 sistemas apresentados anteriormente.
Usando-se cores puras, onde pelo menos uma componente tem valor zero e outra 100%, o disco pintado de ciano, amarelo e magenta será aquele que mais se aproximará do branco. É importante notar que, na síntese aditiva, onde as cores provêm diretamente da luz, a inserção de novas cores tende a clarear o resultado, enquanto que na síntese subtrativa, a adição de novas cores escurece o resultado.